dia sempre tá acontecendo coisas assim. Festivais, ou encontros musicais, ou shows individuais. Acho que falta muito isso. Se ficar na mão um pouco assim, só da turminha, assim, das casas noturnas, o espaço é muito fechado, entendeu? Então eu acho que tem que ter um espaço mais democrático para mostrar, inclusive ser grátis, entendeu? Lugares assim como esse da prefeitura. Eu acho isso muito legal. Esse contato é legal. Esse pessoal saberem que existe um som que prima mais uma linguagem, no meu caso, no caso do Arrigo, uma linguagem mais atonal, ligafônica e tal, né? Então eu acho que esse contato é muito interessante com esse público aqui do bairro, né? Só que no Brasil, aqui, eu acho que falta iniciativas, iniciativas tanto para a classe, para os donos de casas noturnas, produtores, né? E gravadoras, falta essa iniciativa de pegar mais o pessoal, o lado mais, mais arte da música, entendeu? Não tão entretenimento, mas o lado mais artístico. Pessoas, tem muitas bandas só instrumentais muito boas também, entendeu? Com esse som que eu faço também, que é bem instrumental, o som do Arrigo é instrumental também. Assim como tem eu e ele, tem várias bandas. Patife Band, CCJ, outubro independente.